Bom dia, que é Remo Noronha com mais uma aula de Física ou Matemática. Estamos aí no projeto Estudo Enem 2019, prova amarela, questão 175, que diz o seguinte. Um comerciante meio somente pastel refrigerante em lata e caldo em, de cana em copos, fez um levantamento das vendas realizadas durante a semana. O resultado desse levantamento está representado no gráfico. Aí esse gráfico parece uma teia de aranha, né? Que diz qual foi a venda semanal de caldo de cana e refrigerante pastel. Aí eu dei uma colorida melhor nele, né? Porque entre linha cheia, linha cinza e linha pontilhada, eu achei que ficou ruim de ver. Eu reproduzi aqui com a venda de pastel em vermelho, de refrigerante em verde e de caldo em laranja. Beleza? Ele estima que venderá na próxima semana uma quantidade de refrigerante em lata. Igual à soma das quantidades de refrigerante e de caldo de cana é, vendidas no respectivo dia da última semana. Quanto aos pastéis, estima que irá vender a cada dia da próxima semana uma quantidade igual à quantidade de refrigerante em lata. Então, repara que ele tem um número aqui tá? para a segunda semana de, de refrigerante. Que é a soma de refrigerante e caldo da semana anterior? E de pastel coincide, então é a mesma coisa. Já o número de caldo educando em copos estima que as vendas diárias serão iguais à da última semana. Segundo essas estimativas, as quantidades a mais de pastéis, então você tem que se concentrar no pastel, é que o comerciante deve vender a próxima semana é de. Bem, pessoal, primeiro de tudo, vamos ver quanto é que ele vendeu nessa semana. Tá? Então, canetinha preta na mão. E eh, vamos ver o pastel, ó. 10 no domingo, ó. tô marcando aqui. Aí ele vendeu um pouquinho na segunda-feira, vendeu um 2, ó. Esse tamanho aqui é que diz, ó. Depois ele vendeu quatro na terça-feira. Depois ele vendeu 5 na quarta-feira e assim por diante. Legal? Então vamos colocar esses números aí de pastel. Então no domingo, 10. Na segunda, 2. Na terça, 4. 4. Na quarta, 4 novamente. Na quinta, 7. Na sexta, 8. E no sábado, vendeu 10. Enxergar aqui, ó. Vendeu 10. Essa quantidade aqui. Beleza? Então vamos fazer a mesma lógica para o refrigerante. O refrigerante está em verde, né? Ele começou vendendo 7. Enxergar aqui, ó. Basta seguir a linha verde. Depois ele vendeu na segunda ele vendeu 4. Depois ele vendeu novamente 4. Na quarta ele vendeu 5. Tá, tá conseguindo acompanhar? Olha só. Na quarta, ó. Quarta-feira tá nessa linha aqui, ó. Enxergaram. E ele vendeu 5 hum, na quarta-feira. Ó, 2, 4, 6. Ó, entre 4 e 6 e 5. Enxergaram? beleza show de bola na quinta-feira ele vendeu oito na sexta-feira vendeu oito novamente e depois vendeu oito cara se você queira quer saber para que serve esse gráfico é para você ver como é que variou né tá vendo que manteve a linha aqui uh, dos oito é, o verde né na verdade ele vendeu 7. na no, ah, não, sete seria no domingo, né? Oito no sábado, desculpa, ó. Sexta. Tá vendo aqui, ó? Quinta, sexta, sábado, tá certinho, é oito mesmo. Legal? Bem, e caldo? Segue a linha laranja aí, né? Começou vendendo quatro no domingo, olha aqui, ó. Tá vendo aqui a quantidade no domingo? E assim por diante. Então vai ser quatro, depois três. E na terça-feira só vendeu um. Na quarta-feira ele vai vender 2, depois 4, e termina a semana vendendo 7 e 7, sete. tá vendo? 7 na sexta e 7 no sábado. Legal? Aí quanto é que ele vai vender de pastel na segunda semana? É a soma do refrigerante de caldo, que é a mesma quantidade de refrigerante que ele vai vender, né? Então, ó, 11. Depois aqui 4 mais 3, 7, 4 mais 1, 5. Depois 5 mais 2, 7. 8 mais 4, 12. Aqui, 8 mais 7, 15. E novamente, 8 mais 7, 15. Agora qual vai ser a diferença? Ó, nessa semana ele vendeu 11, na semana anterior ele vendeu 10. Então ele vendeu 1 a mais. Então, mais um aqui. 7 para 2. 7 para 2. 5. Depois, 5 para 4. Vendeu um a mais. 7. Na semana anterior, ele vendeu 4. Então, ele vendeu 3 a mais. Aqui, ó 12. Na anterior, 7. Vendeu 5 a mais. 15 menos 8. Vendeu 7 a mais. E 15 menos 5. Vendeu 5 a mais. Então, quanto ele vendeu a mais é essa quantidade aqui. ó Que vai dar 1 com 5, 6 com 7, com 3, 10. Então, aqui eu tenho 10. 5 e 5 eu tenho mais 10 novamente. E esse 7 que ficou aqui solteiro. Então, ele vendeu 27 a mais. Nossa, esse dois ficou horroroso. Deixa eu dar uma melhorada nele. Ele vendeu 27 a mais. Vai lá. Marca Letter B de Beatles e não se fala mais nisso. Bem, essa questão ela é fácil, trabalhosa, uma chance enorme de errar. Tem que interpretar esse gráfico doido aqui, que parece uma teia de aranha. Né? Mas depois de você fazer estudo tudo, é uma questão bem mecânica, né? não tem um nível de dificuldade enorme. Ela é só chata e eu fico imaginando você. Sendo aluno tentando arrumar espaço para poder fazer essas contas de maneira organizada durante a prova. Mas, fora isso, ela não tem nenhuma dificuldade espetacular, não. Bem, é isso, pessoal. Lembrando vocês que a gente tem aula todo santo dia, deixa o like, compartilha, mas, principalmente, não deixa de dar uma olhada no Drive, não, que está na descrição do canal. Você vai ali no cantinho superior direito, aí do canal, onde está escrito sobre que você pode achar apostilas, memorex e algumas coisas que a gente faz aí para ajudar seus estudos. E no mais, aquele enorme abraço.